Thank you. Olá meu amigo, olá minha amiga. Muito bem-vindo, muito bem-vinda. Mais um episódio onde estudamos a obra fundamental da doutrina espírita, obras póstumas. Nós estamos no capítulo conhecendo, estudando o estudo sobre a natureza do Cristo. E hoje vamos estudar o item nono que fala, é, que tem o tema, né? O Filho de Deus é o Filho do homem. Então, sem demora, vamos para o estudo de hoje para a gente entender o que é filho do homem, o que é filho de Deus. Vamos lá. O título de filho de Deus, longe de implicar igualdade, é, muito ao contrário, indício de uma submissão. Ora, ninguém é submetido a si mesmo, mas a alguém. Para que Jesus fosse em absoluto igual a Deus, fora preciso que ele existisse como Deus de toda a eternidade, isto é, que fosse criado. Ora, o dogma diz que Deus o gerou desde toda a eternidade, mas quem diz gerou diz criou. Fosse ou não desde toda a eternidade, ele não deixa por isso de ser uma criatura e de estar, como tal, subordinada ao seu criador. É a ideia que implicitamente se contém no termo filho. Só lembrando que a gente, nesse estudo, né, Kardec era fora de série, intuído pelos bons espíritos, mas era de uma inteligência ímpar. Ele vem nos trazer aí todas as evidências que Jesus não era Deus. Então ele está falando aqui sobre filho de Deus e filho do homem. E todos os itens ele vem trazer reflexões para esta para afirmar né, que Jesus não é Deus, ao contrário do dogma católico, né? muito em voga lá na época, mas vamos continuar a leitura aqui. Nasceu Jesus no tempo, ou por outra, houve um tempo na eternidade passada, em que ele não existia ou a ele coeterno com o Pai. Tais as sutilezas sobre que disputaram durante séculos, em que a autoridade se apoia a doutrina da coeternidade, que passou ao estado de dogma, na opinião dos homens que a engendraram, mas esses homens em que a autoridade fundaram semelhante opinião? Não foi na de Jesus, pois que este se declara subordinado não foi nada dos profetas que o anunciam como o enviado e o servo de Deus, em que documentou os desconhecidos mais autênticos do que os Evangelhos encontraram eles tal doutrina? Parece que só na consciência e na superioridade de suas próprias luzes. Deixemos pois essas discussões vãs, que a nada conduzem e cuja própria solução, fosse esta possível, não tornaria melhores os homens. Digamos que Jesus é filho de Deus, como todas as criaturas que ele chama a Deus Pai. Como nós aprendemos a tratá-lo de nosso Pai. É o Filho bem-amado de Deus, porque, tendo alcançado a perfeição, que aproxima de Deus a criatura, possui toda a confiança e toda a afeição de Deus. Ele se diz Filho único, não porque seja o único ser que haja chegado à perfeição e cedilha maiúsculo O, mas porque era o único predestinado a desempenhar aquela missão na Terra. Se pode parecer que a qualificação de Filho de Deus apoia a doutrina da divindade. O mesmo já não se dá com a de filho do homem, que também Jesus deu a si mesmo, em sua missão, e que constituiu objeto de muitos comentários. Para lhe compreendermos o verdadeiro sentido, temos que remontar a Bíblia, na qual a encontramos dada pelo próprio Deus ao profeta Ezequiel. Você já não se perguntou o que é esse tal filho do homem? Né? Agora que a gente vai descobrir exatamente do que se trata filho do homem. Vamos lá. Tal a imagem do Senhor que me foi apresentada. Ao ver aquelas coisas, caí de rosto em terra e ouvi uma voz que me falou assim: Filho do homem, tente de pé e eu falarei contigo. E tendo-me falado dessa maneira, o Espírito entrou em mim e me firmou nos pés, e ouvi que me falava, dizendo: Filho do homem, envio-te aos filhos de Israel, a um povo apóstata que se retirou de mim violaram até hoje eles e seus pais a aliança que eu com eles fizera. Está em Ezequiel. Filho do homem, eis que eles te preparam, prepararam grilhões a correntar-teão e dali não sairás de novo. está em Ezequiel. A gente percebe então que não é uma uma novidade Jesus falando filho do homem. Creio eu que ele estava fazendo referência às escrituras, por exemplo. O Senhor me dirigiu então a palavra, dizendo: E tu, filho do homem, ouve que diz o Senhor Deus à terra de Israel, o fim vem, vem esse fim nos quatro cantos da terra. Também, Ezequiel. No décimo dia do décimo mês do nono ano, o Senhor me dirigiu a palavra, dizendo: Filho do homem, marca bem este dia em que o rei da Babilônia reuniu suas tropas diante de Jerusalém. Disse-me ainda o Senhor essas palavras: Filho do homem, vou ferir-vos com uma chaga e tirar-vos o que há. De mais agradável aos vossos olhos, mas não me fareis lamentações fúnebres, não chorareis e lágrimas não vos correrão pelas faces. Gemereis em segredo e não vos enlutareis, como se faz pelos mortos. A vossa croça conservará presa a vossa cabeça e terei, tereis nos pés as vossas sandálias. Não cobrireis o vosso rosto e não comereis as viandas que se dão aos que se acham de luto. Falei então pela manhã ao povo e à tarde minha mulher morreu. No dia seguinte fiz o que Deus me ordenara. Tudo isso em Ezequiel, tá? Senhor ainda me falou e disse: Filho do homem, profetiza com referência aos pastores de Israel. Profetiza e diz aos pastores: Eis que o que diz o Senhor Deus: Ai dos pastores de Israel, que se apacentam a si mesmos. Os pastores não apacentam seus rebanhos. Então eu ouvi, eu ouvi que me falava dentro da casa. E o homem que me estava próximo disse, filho do homem, está aqui o lugar do meu trono, o lugar onde porei meus pés e onde ficarei para sempre no meio dos filhos de Israel. E a casa de Israel não profanará mais o meu santo nome no futuro, nem eles nem seus reis, com as suas idolatrias, com os sepulcros, os sepulcros de seus reis, nem com as nobres descendências. E por fim, porque Deus não ameaça como homem e não entra em furor como filho do homem. Quantos? Quantos trechos, né? Em Ezequiel e também aqui no final, um trecho de Judite que fala sobre esse tal filho do homem. É evidente que a qualificação de filho do homem quer aqui dizer que nasceu do homem por oposição ao que está fora da humanidade. A última citação, tirada do livro de Judite, não permite dúvida quanto ao significado da expressão usada em sentido muito literal. Deus somente assim designa a Ezequiel, certamente para lhe lembrar que, malgrado o dom de profecia que lhe fora concedido, ele não deixava de pertencer à humanidade, a fim de que não se considerasse de natureza excepcional. Agora eu estou começando a compreender, porque é o tipo de coisa que a gente não para, às vezes até confunde, né? Você está falando filho do homem, filho de Deus, e fica. Mas, creio eu, e vamos continuar estudando, creio eu que seja. Humanidade, ó oh humanidade. Quando ele fala filho do homem, ele está falando assim: humanidade, homem ou mulher, enfim, criatura humana. Jesus dá a si mesmo essa qualificação com persistência notável, pois só em circunstâncias muito raras ele se diz filho de Deus. Em sua boca, não pode ter ela outra significação que não lembrar que também ele pertence à humanidade, identificando-se desse modo aos profetas que o precederam e aos quais se comparou, aludindo à sua morte. Quando disse, Jerusalém, que matas os profetas. A insistência com que ele se designa por filho do homem parece um protesto antecipado contra a qualidade que, segundo previa, lhe seria dada mais tarde, a fim de ficar bem determinado que essa qualidade não saíra de seus lábios. É de notar-se que, durante essa interminável polêmica que apaixonou os homens por longa série de séculos e que ainda continua, que Acendeu fogueiras e fez correr rios de sangue. O que se discutia era uma abstração, a natureza de Jesus, da qual se fizera a pedra angular do edifício. Embora deste não falassem e hajam olvidado uma coisa: a que o Cristo disse ser toda a lei, e os profetas, o amor de Deus e do próximo e a caridade, que ele estabeleceu como condição expressa da salvação. Aferraram-se à questão da afinidade de Jesus com Deus e emudeceram com relação às virtudes que ele recomendou e exemplificou. O próprio Deus ficou apagado ante a exaltação da personalidade do Cristo. No símbolo de Niceia, disse apenas: cremos num só Deus, etc., mas como é esse Deus, nenhuma menção aliado seus atributos essenciais, a soberana bondade e a soberana justiça. É que estas palavras teriam sido a condenação dos dogmas que consagram a sua parcialidade para com certas criaturas, a sua inexorabilidade, o seu ciúme, a sua cólera, o seu espírito de Vindita. E com que justificaram as crueldades cometidas em seu nome? A gente aproveita falando que esse Deus bíblico, né, que eu particularmente não acredito de jeito nenhum, que é um Deus bipolar. Uma hora é poderoso, outra hora mata, matou não sei quantas mil pessoas na Bíblia só o que está escrito, né? É... E aí, num, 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 numa certa altura, é, resolvem dizer que Jesus é esse Deus, sabe? Não cola, não faz sentido e Kardec, como bom didata, né, professor, está explicando aí para não, não haver nenhuma refutação nesse sentido. Se o símbolo de Niceia, que se tornou o fundamento da fé católica, estava conforme ao espírito do Cristo, porque o anatema com que ele termina não está aí uma prova de que ele é obra da paixão dos homens. A que se deve, aliás, a sua adoção à pressão do imperador Constantino, que dele fez uma questão mais política do que religiosa. Sem sua ordem, o Concílio de Niceia não se houvera realizado, sem a intimidação que ele exerceu, é mais que provável que o arianismo levasse a melhor. Tudo, pois, dependeu da autoridade soberana de um homem que não pertence à Igreja, que reconheceu, mais tarde, o erro político que cometera e que inutilmente procurou voltar atrás, conciliando os partidos. Unicamente daquela autoridade dependeu não haver arianos em vez de católicos e de não ser hoje o arianismo, a ortodoxia, o catolicismo, a heresia. Né? É, esses concílios eram convocados pelo imperador, não era divino. Né? O que se decidia nesses concílios não era absolutamente nada, é, eles não eram enviados de Deus, era uma decisão política, como até hoje. A Igreja Católica Romana, por exemplo, é uma autoridade política, é um país né, que tem suas decisões e que a escolha do Papa não é uma vontade de Deus e sim uma eleição direta né, dos, dos cardeais, arcebispos, enfim, que se reúnem para votar e tem decisões de acordo com o que desejam, é desde sempre. E essa decisão de fazer uma Santíssima Trindade. Tinha cunho político, tinha um interesse de, de, de Constantino, né? que, que, que acabou de ser falado aqui, justamente pra, é, por interesses é, da época. Então, não tem nada de divino nisso e é, contradiz tudo aquilo que Jesus sempre falou. Né? Mas vamos continuar e concluir o estudo de hoje. Após 18 séculos de lutas e disputas avançadas, no curso das quais foi posta inteiramente de lado a parte mais essencial do ensino do Cristo, a única que podia garantir a paz para a humanidade, toda a gente se acha cansada dessas discussões estéreis, que só a perturbações conduziram, gerando a incredulidade, e cujo objeto já não satisfaz a razão. A opinião geral manifesta hoje uma tendência acentuada a votar às ideias fundamentais da Igreja primitiva e a parte moral dos ensinamentos do Cristo, por ser a única que pode tornar melhores os homens. Essa é clara, positiva e não pode abrir em sejo a nenhuma controvérsia. Se, desde o princípio, a Igreja houvesse tomado esse caminho, seria agora onipotente em vez de estar em declínio, houvera congregado a imensa maioria dos homens em lugar de ter sido esfacelada pelas facções. Quando marcharem sob essa bandeira, os homens se darão as mãos fraternalmente, em vez de se anatematizarem e amaldiçoarem por questões que quase nunca compreendem. Aquela tendência da opinião é sinal de que chegou o momento de ser levada a questão para o verdadeiro terreno. Muito interessante, né? É, realmente, hoje em dia, eu acho que Jesus não seria cristão. Porque, assim, a gente vê. Exatamente neste ano teve uma marcha para Jesus, se eu não me engano, em, no Espírito Santo, que construíram um, um revólver gigantesco e colocaram como se fosse um carro alegórico no meio da marcha para Jesus. Jesus! Marcha para Je Que cristianismo é esse? né Que maluquice é essa que, desde quando... É, os seguidores de Jesus que eram perseguidos pelo Império Romano, de repente virou religião oficial, aí começou a deturpação né? que a gente vê até hoje, que as pessoas criam 20 igrejas por dia, inventam as suas histórias e dizem que tudo isso é em nome de Jesus, é que Jesus isso, Jesus aquilo. E, no entanto, estão é, odientos, odiosos, Distorcendo assim ao extremo. Ao extremo. Esse exemplo é só um dos que eu digo aqui: de que associar Jesus a um revólver ou a uma arma. Que Jesus. Gente, não entenderam nada ou entendem e são hipócritas. O que eu acho que é mais, é, mais plausível, né? Esqueceram né, que Jesus, é, quando no Monte das Oliveiras, que Pedro tentou defendê-lo. Ele disse: não, não é por aí, não. Não é por esse o caminho. Né? A guerra, a luta que, que Jesus diz é a luta de ideias, não é violência, não é pela arma. Pelo amor de Deus, não entenderam nada. Então eu acho que hoje Jesus não seria cristão. Nem a pau. Não esse esse cristianismo torto, esquisito que virou. né? E com isso a gente encerra esse capítulo né, sobre a natureza de Jesus. Ficando muito claro que Jesus não é Deus. É essa a mensagem final. No próximo episódio nós vamos começar um capítulo novo. Influência perniciosa das ideias materialistas, especificamente no próximo sobre as artes em geral e uma provável regeneração das artes por meio do espiritismo. Aí, o assunto aí. Tá do jeito que eu gosto. Claro, eu te espero, como sempre. Obrigado por chegar até aqui. Beijo e até lá.